a gente vai passar na ponte. Depois de 2 horas. Acho que mais. Do lugar. Ixi, a Luísa tá chorando.
passeio? Bem legal. Qual a parte que vocês mais gostaram? A parte que a gente foi pra praia. Hã? A parte que a gente foi pra praia. A parte da comida. A pior parte foi a parte da princesa. Foi a parte do meu. E agora a gente já tá quase chegando. E agora é a tristeza bate. Tchau, Kels. Kels. Tchau, maninha. Obrigada. Tchau, seu carro. Tchau, minha querida. Obrigado aí. Where do we go?